Vai curtir a potência. Entre a potência e o exagero, você tem a qualidade incomparável da radiola. Trabalho do som. Trabalho do som. Estava te ligando ao clima, daqui a pouco, uma das pedras, muito forró, a gente dançar no clima aí, a festa de Iemanjá. Uma organização já para Monte Santinho aí, grande Elenilson, fazendo a festa bonita para a turma dançar, tá bom? Vamos pro clima, bagaçador! Comigo! Ai, Marley, ai, Marley, o caçador de pedras, o caçador, ai, Marley, ai, Marley, eu me assino bem na semana. Vai, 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 I'm gonna go to the hospital.